Bom dia a todos. É com grande alegria que eu estou aqui hoje representando não só a Fundação Getúlio Vargas, mas a mim mesmo. De vez em quando é bom representar a si mesmo nessa cerimônia de homenagem ao querido professor João Paulo dos Reis Veloso. Eu chamo de professor, não de ministro ou de qualquer outro título, Augusto, e ele tem muitos, por uma razão muito simples. Eu acho que professor, especialmente no caso dele, é o maior título que se pode dar. Eu fico contente porque eu me lembro, eu não sei se o Clóvis de Faro se lembra, há uns 30 e poucos anos atrás, quando eu aqui fui aluno, talvez o Rubens se lembre, o Sérgio, nós tínhamos uma aula de matemática financeira do Clóvis, que não era absolutamente fácil, e depois tínhamos a aula de uma matéria que chamavam, naquela época, de problemas brasileiros, mas não tinha nada a ver com os cursos de problemas brasileiros que eram dados aí pelo Brasil. Realmente era um curso sobre problemas e oportunidades do Brasil. E nós, naquela época, nós, três alunos aqui do primeiro ano de pós-graduação em economia, Marcelo, eu acho que ainda estava usando fralda nessa época, tá certo? E o Clóvis, um pouco mais adiantado que a gente, já era professor aqui, professor ilustre dos nossos cursos, tínhamos o prazer de ter aulas sobre a crise brasileira. A crise brasileira é uma crise longa, é uma crise que começa talvez em 1499, no dia, na véspera da descoberta no Brasil. No dia 20 de abril de 1500, começa a crise brasileira. Talvez o primeiro índio lá atrás tenha reparado, e eu posso fazer um monte de coisas nessa terra maravilhosa. Mas onde é que estão as ideias? Onde é que estão as motivações? E não 500, mas 480 anos depois, eu estava sentado assistindo, tendo o privilégio de assistir aula com um dos homens que teve as ideias para resolver a crise brasileira. Crise, que eu falo, não é a crise do momento de curto prazo, é a crise contínua de falta de norte, de falta de um horizonte, de metas e, sobretudo, de idealismo, porque no Brasil nós ficamos, às vezes, muito na falta de idealismo. Eu tenho muitas pessoas com que eu concordo e discordo das ideias. Esse é um grupo. Mas tem aquele grupo que eu reconheço uma absoluta falta de idealismo. Às vezes as ideias até são boas, mas a falta de idealismo compromete a execução delas, compromete a visão de longo prazo e tudo vai por água abaixo. Nesse particular, nós temos tido muitos discursos, mas poucas constâncias. É muito fácil fazer o discurso, é muito difícil manter a constância. Nessas constâncias, no conjunto dessas constâncias, tem uma que salta aos olhos, salta à vista. E como toda boa constância, não é por um trabalho de meia hora, ou de um dia, ou de uma semana, ou de um ano, ou mesmo de 10 anos. É para um trabalho de 50 anos.
olhando para o professor, a gente diz, ah, não pode ser 50 anos, é até um pouco mais, porque ele parece tão moço. Então ele começou a fazer isso quando era ainda bebê? Não. Na verdade, nós temos aqui na frente um, e eu sou descendente nordestino, um nordestino rijo e determinado, que defendeu as suas ideias, defendeu as suas crenças dentro de um diapasão de diálogo, de abertura, de discussão, raras vezes visto nesse país. Durante anos, eu fui, tenho tido o privilégio de ser convidado para os seminários do professor Monta, e lá vejo o espectro ideológico brasileiro, da esquerda para a direita, dos internacionalistas para os ultranacionalistas, o espectro todo. E tenho sempre observado com admiração o seguinte, embora no tempo de aluno eu tenha a pretensão de conhecer um pouco, e do que li, do que ele escreveu, conhecer um pouco o que o professor pensa, eu sempre observo a isenção e o equilíbrio com que ele deixa todos manifestarem as suas ideias. E aí eu acho que entra uma componente ainda mais profunda do que só a defesa do idealismo, a perseguição de um ideal de desenvolvimento, de estímulo ao desenvolvimento nacional. Entra também uma outra coisa, que às vezes é rara no Brasil, eu diria às vezes não, sempre é rara no Brasil, que é a capacidade de descer na arena das ideias, discutir as suas ideias, apanhar e bater, e, quando convencido por argumentos lógicos de que tem uma ideia melhor, adotá-la, porque, afinal de contas, é o ideal de desenvolvimento e não a vaidade pessoal que contam nesse processo. Por isso, eu acho que nós temos aqui na frente de nós, na sua figura simples, sempre exageradamente modesta, um dos homens mais excepcionais desse país. Dedicado, eu me lembro que eu fui aluno dele pouco depois de ter passado 10 anos no Ministério do Planejamento. O que, que todo mundo esperava que entrasse pela sala de aula? Alguém mercurial. O que, que nós tivemos? Nós tivemos João Paulo dos Reis Veloso. Um homem simples, idealista, dedicado. Não conheço um ex-aluno seu que não tenha sido influenciado pelo seu modo calmo, gentil e objetivo. Quando eu digo calmo e gentil, não digo apático, não. Na discussão de ideias, o professor pode ser uma pessoa muito veemente. Mas só nisso. No resto, é uma das pessoas mais agradáveis, mais simpáticas, mais tolerantes e fiéis que a gente possa ter conhecido na vida. Eu me orgulho muito de tê-lo tido como professor. A fundação, por isso é que eu disse, primeiro estou aqui daquelas raras cerimônias que eu estou contente de estar representando a mim mesmo também. Realmente eu venho representando o presidente da fundação, cargo que eu ocupo. Hoje eu estou aqui como Carlos Ivan e também como presidente da Fundação. Então, e como presidente da Fundação, a Fundação se orgulha muitíssimo dessa trajetória que houve por bem ter ligada à nossa instituição. Muito obrigado. Eu vou passar então a palavra para o nosso presidente do IPEA e ministro Marcelo Neri, da nossa casa.
Muito obrigado, é um enorme prazer estar aqui participando dessa homenagem. Eu tenho a enorme responsabilidade de cuidar, de estar à frente, cuidando do quinto filho do Reis Veloso. Ele teve outros filhos, ele não parou. Por aí o IPEA é o quinto filho. E tem a FINEP, tem o SEBRAE, tem o Fórum. Então, a capacidade do João Paulo de criar instituições, instituições longevas, é impressionante. É, acho que o título do seminário acho que não podia ser mais apropriado, que eu acho que a grande paixão, entre tantas, né, mas talvez a maior, é o Brasil. Né? Eu sinto que o que o João Paulo me passa é essa paixão pelo Brasil e esse olhar para o futuro o tempo todo. É muito comum. Eu acho que as pessoas vão ficando mais velhas, todos nós, a gente tende a começar a olhar mais para o passado, a ser... É, saudosista, acho que a coisa que mais me marca, além desse amor pelo Brasil, é esse olhar para o futuro, né? As discussões que ele promove, ele está sempre olhando para frente, e aí daí eu acho que essa jovialidade que ele passa o tempo todo. É os jovens, e todos nós sabemos que juventude não tem a ver com idade, tem a ver com o tempo, no sentido de você olhar para frente ou você olhar para trás. Eu acho que ele é um exemplo de juventude. Então, é um prazer enorme estar aqui participando dessa homenagem. Muito obrigado. Seguindo a nossa ordem da esquerda para a direita, de quem está à mesa, professor Clóvis de Faro, ex-diretor da nossa EPGE. É uma satisfação muito grande estar podendo estar aqui numa mesa para homenagear o querido professor João Paulo dos Reis Veloso. É, como o presidente teve a oportunidade de mencionar, realmente chamá-lo de professor, eu acho que é devido pela contribuição que ele deu aqui à nossa EPGE. Mas a biografia do professor João Paulo não é só de professor, vai além. O Marcelo Neri pôde mencionar alguns dos filhos longevos que foram criados. Há toda uma rica contribuição que meu querido colega de EPGE, João Paulo dos Reis Veloso, fez para esse país. Eu menciono para aqueles que queiram ter uma informação mais completa. Existe aqui uma publicação da Fundação Getúlio Vargas, organizada no CPDOC por Alzira Alves do Abreu, que é o dicionário biográfico. Uma das figuras ilustres lá nesse dicionário é exatamente a figura de João Paulo dos Reis Veloso, que tem uma rica e extensa biografia com as suas contribuições. Eu estava até comentando com ele, em termos de algumas datas que precisa eventualmente ele dar uma olhada lá, porque ficaram, de alguma maneira, talvez, não bem esclarecidas. Eu tive um privilégio de conhecer o João Paulo dos Reis Veloso quando, a convite dele, em 1969, eu fui ingressar, na época já era IPEA, se não me engano. Uma das grandes criações do João Paulo dos Reis Veloso foi o Escritório de Pesquisa Econômica Aplicada, na época EPEA, que foi estruturado em 1964. Ele estruturou, foi o primeiro presidente, e tem uma característica realmente que é marcante. Eu tive no IPEA, numa época que era uma época de exceção, mas que se permitia, João Paulo dos Reis Veloso sempre fez questão disso, se permitiu o debate. E o debate não era um debate trivial, era um debate que se contestava, alguns de nossos colegas contestavam políticas do governo, e o João Paulo sempre fez questão, João Paulo dos Reis Veloso, sempre fez questão de dizer, deixa o debate fluir, porque do debate nascem as ideias, nascem os aperfeiçoamentos. Isso ele tem continuado exatamente como mencionou aqui o nosso presidente, no fórum, onde ele consegue reunir, ano após ano, a nata das contribuições dos vários colegas que discutem o Brasil, olhando
de várias óticas, sobre várias, debaixo de várias perspectivas. Ele tem essa característica marcante. Houve uma injustiça no ano passado, que cometemos aqui na Fundação Getúlio Vargas. Todo ano nós celebramos aqui, com medalhas, as pessoas que têm 10, 20, 30 anos de contribuição para a instituição. E o ano passado, erradamente, deu-se uma medalha de somente 30 anos, quando a medalha justa seria uma medalha de 50 anos. A história de João Paulo dos Reis Veloso, aqui na Fundação Getúlio Vargas, e particularmente na EPGE, remonta até antes da EPGE. Antes da EPGE, nós tínhamos aqui o CAE, o Centro de Aperfeiçoamento de Economistas. E João Paulo, depois de ter feito uma primeira pós-graduação no antigo Conselho Nacional de Economia, dirigido pelo saudoso Manuel Orlando Ferreira, ele veio fazer aqui o CAE, passou aqui algum tempo. O CAE era exatamente um estágio para aperfeiçoar recém-formados, ou relativamente recém-formados, para ir fazer pós-graduação no exterior. E João Paulo dos Reis Veloso esteve aqui e foi para Yale, onde ele foi um brilhante aluno. Eu tive agora uma informação, que eu gostaria até de deixar registrado aqui, que João Paulo, quando lá esteve, completando todos os seus créditos para os doutorados, só não fez porque razões familiares fizeram voltar antes, ele foi homenageado como escolhido como representante dos alunos de pós-graduação pelo presidente Yale. Não é uma homenagem trivial. Aqui na EPGE, quando ele voltou, aí ainda era o CAE, 1964, quando voltou de Yale, acho que ainda era o CAE. A EPGE foi criada em 1966. Já ingressou como professor e nunca deixou de dar as suas aulas, e vários alunos tiveram o privilégio de poder ter a sua contribuição como professor, a sua experiência. Eu tive o privilégio também de ser o diretor, sucedendo aqui ao Carlos Ivan, diretor da EPGE, e, mais uma vez, sempre pude contar lá com o dedicado e ilustre apoio e contribuição de João Paulo dos Reis Veloso. Então, eu gostaria de estar manifestando aqui a minha grande satisfação de estar podendo, inclusive, de alguma maneira, corrigir o equívoco da medalhinha de 30 anos para o que é mais devido. Mas, sem mais delongas, eu vou passar, então, a palavra, eu acho que agora, ao Rubens. Né? Obrigado, Clóvis. Vou passar a palavra para o nosso colega Sérgio Verlang, o quarto diretor da EPGE, à mesa. Bom, eu agradeci muito ao Rubens o convite, e eu ia mencionar exatamente os pontos que o Carlos Ivan mencionou. Tanto o professor Reis Veloso, que eu sempre chamo de professor, exatamente da mesma forma, pela mesma razão, inclusive, que sempre foi muito dedicado. Gostaria até de chamar a atenção a um ponto que eu acho que é muito importante. Na época em que nós tivemos o nosso curso, foi em 81, 82, o segundo PND ainda havia uma visão, havia uma certa visão um pouco tendenciosa ainda, negativa, a respeito do segundo PND, que, ao longo do tempo, muito ajudado por Antônio Barros de Castro, foi revivido e relembrado do ponto de vista positivo. Mas eu tenho certeza que isso é uma história que vocês vão ouvir ao longo desta manhã. Então, gostaria aqui de também reiterar o grande prazer em tê-lo tido como professor e parabenizá-lo. Bem, eu vou apenas contar um pequeno episódio que ocorreu quando eu assumi a direção da EPGE, aproximadamente 3 anos atrás, que eu liguei para a secretaria e eu perguntei, olha,
São 10 horas da manhã, era aproximadamente, na verdade, 5 para as 10. O professor Veloso deve estar chegando para dar aula. Por favor, fale com ele, que eu gostaria de saudá-lo, como novo diretor da casa. E aí a secretária virou-se para mim, falou uma coisa, me deixou surpreso, que ela falou, professor, hoje, inclusive, é o aniversário do professor Veloso. Eu falei, bem, mais um motivo, então, para que você, por gentileza, me avise assim que o professor chegar. E aí ela virou-se para mim e falou, mas, professor, ele ainda não chegou. Como é que eu faço? E aí já, mais ou menos um minuto, dois, com essa conversa, já eram 3 para as 10, eu falei, ele não chegou, mas pode ter certeza que ele vai chegar, porque há 30 anos que eu estou aqui nessa fundação e ele sempre chega na hora. Eu acabei de falar isso, ela falou, professor Veloso está aqui na minha frente. Então, é apenas uma história que ilustra, né? O motivo de estarmos aqui hoje é um dia de grande júbilo para a nossa escola de pós-graduação em economia, desta Fundação Getúlio Vargas. E é uma homenagem certamente muito merecida. Bem, nós vamos ter, ao longo dessa manhã, 2 painéis e mais uma síntese, né? E já estamos um pouquinho além da hora, e eu sei que muitas pessoas vieram de muito longe para homenagear o professor, e seria bom pessoas que, algumas delas eu tenho visto com menor frequência aqui na Fundação, seria muito bom nós termos tempo suficiente para ouvi-los. Então, eu dou por encerrada essa sessão de abertura e peço a todos uma salva de palmas para o nosso ministro. Dando seguimento, sem mais delongas, às apresentações, primeiro agradecendo aqui os pronunciamentos, nós vamos começar aqui com o primeiro painel. O folheto que vocês têm está em ordem alfabética, mas a ordem da apresentação vai ser a seguinte. Cada um deles vai ter 15 minutos para fazer a sua apresentação. Nós vamos começar até, de uma maneira que tem uma certa curiosidade, Fernando Veloso é um ilustre professor aqui também da casa, pesquisador do IBRE, e tem também a característica de ser sobrinho aqui do nosso homenageado. Então, vamos começar com a apresentação do Fernando Veloso. Por favor, Fernando. Bom dia a todos. Queria agradecer à IPG pelo convite para participar e colaborar na organização desse seminário, em particular o professor Rubens Cisne. Para mim é uma honra muito grande, uma felicidade muito grande ter a oportunidade de homenagear o João Paulo, que é, além de um grande economista, uma homenagem muito merecida, meu tio. E foi uma experiência muito rica poder conviver com o João Paulo no processo de organização desse seminário. Como mencionou o Marcelo, ele mantém um entusiasmo juvenil pela troca de ideias. Assim, então, foi muito estimulante ver seu entusiasmo na hora de pensar nas pessoas, nos temas que seriam discutidos aqui, e também em relação aos 25 anos do Fórum Nacional. Eu seria suspeito para falar da trajetória pessoal da carreira do João Paulo, mas vou mencionar duas características marcantes da personalidade, da sua trajetória, que eu acho que vão estar refletidas nesse seminário. A primeira é que a nossa ideia inicial era homenagear a pessoa do João Paulo, né, sua trajetória, mas ele preferiu fazer disso um debate de ideias. Então, ele não queria um debate sobre ele como indivíduo, mas ele queria um debate sobre ideias,
sobre um grande debate sobre ideias pensando no desenvolvimento do Brasil. A segunda característica é que ele queria que fosse não debate, um debate de ideias, mas não um debate sobre as suas ideias. Então, como foi dito aqui, o João Paulo respeita muito opiniões divergentes, opiniões que não necessariamente coincidem com as suas. Então, ele teve uma preocupação muito grande de chamar pessoas aqui que não necessariamente vão compartilhar das suas opiniões. Pode ser que aconteça ou não, mas ele se reservou naturalmente o direito de, ao final do seminário, ele vai manifestar suas visões. Né? Então, essa é uma homenagem a João Paulo em espírito, festejando seu entusiasmo pelo debate de ideias. Então, o que eu vou fazer aqui, na verdade, é um pano de fundo para esse seminário, motivar um pouco as ideias que acho que vão ser exploradas ao longo desse evento. Então, acho que uma ideia que tem sido muito importante na trajetória do João Paulo, que a gente vai discutir aqui, é essa ideia de estratégias de crescimento e desenvolvimento. Então, acho que essa é uma ideia que, hoje em dia, voltou à ordem do dia. Eu acho que tem, por exemplo, tem um documento recente sobre crescimento econômico na China, e tem um sobre desenvolvimento econômico do Reino Unido. Então, a questão da China, quer dizer, o que está sendo discutido na China é a ideia de que o processo de crescimento que gerou essa enorme expansão nessas últimas três décadas, ele pode, de certa forma, estar se esgotando, e agora é necessário fazer uma mudança para que a China continue crescendo e se torne um país rico até 2030. Mesmo o Reino Unido, que já é uma economia rica, esse documento da London School of Economics, eles têm a preocupação de como adaptar o Reino Unido às novas tecnologias que vão exigir uma mudança grande no sistema educacional, por exemplo. Então, se nós aqui no Brasil falamos que nós temos um problema com o sistema educacional, eles já estão se preocupando com isso, e principalmente com a ideia de ter um sistema flexível que permita as pessoas se adaptarem, trocarem de profissões, porque profissões vão desaparecer, vão surgir outras, e você precisa de educação para fazer essa transição. Então, essa ideia de transição, de estratégia de crescimento, acho que é uma ideia que é muito importante hoje em dia, e certamente é muito importante para o Brasil também. E como vocês podem ver, ela independe, quer dizer, ela vale para países pobres, vale para países ricos, e vale para países que estão no estágio de renda média, que é o caso do Brasil. Então, vou focar nessa apresentação mais nesse dilema de como fazer a transição de países de renda média para um estágio que seria o estágio correspondente a países do grupo desenvolvido. Aparentemente, existem alguns dilemas que são muito específicos a esse grupo de países. Então, esse documento do Banco Mundial mostra que de 101 países com renda média em 60, somente 13 tornaram-se economias ricas em 2008. Então, existem problemas específicos a essa categoria, e o que eu vou falar aqui é que eu acho que o Brasil, de certa forma, ele enfrenta esses desafios e como é que ele avançou e o que, falta para avançar. Então, como todo mundo sabe, o Brasil não fez essa transição. O Brasil cresceu muito até 1980, isso aqui é a renda per capita, isso aqui é o produto por trabalhador. Houve uma enorme desaceleração do crescimento a partir dos anos 80 e, recentemente, tem tido uma recuperação, mas acho que ninguém sabe hoje em dia se isso é sustentável ou não. Acho que outro tema que vai aparecer nesse seminário é que a renda per capita ela acabou tendo um desempenho um pouco melhor do que o produto por trabalhador, por fenômenos, em grande parte, de ordem demográfica. Então, a oferta de trabalho aumentou muito nesse período e impediu que a renda per capita caísse tanto quanto o produto por trabalhador. Mas isso está se esgotando. Então, de certa forma, isso vai ser um desafio adicional que vai ser abordado aqui. Então, nesse período, entre 50 e 80, o Brasil começou a tirar a distância dos Estados Unidos, tanto em termos de renda per capita, aqui embaixo, chegou a 30% em 80 da renda americana, como em termos de produto por trabalhador. Mas aí, realmente, alguma coisa deu errado e o Brasil começou a fazer a trajetória oposta de divergência. Então, acho que o tema aqui da minha apresentação e do seminário é como a gente pode fazer agora que a gente está começando a reduzir um pouquinho a distância, será que isso aqui é sustentável ou não? O que a gente precisa fazer para retomar essa trajetória de convergência? E eu acho que um ponto básico é que, para entender o que está acontecendo aqui, a gente tem que entender de alguma forma o que deu errado lá atrás. Então, muito disso aqui, na minha opinião, vou tentar falar um pouco sobre isso, tem a ver com o fato de que fatores que geraram essa dinâmica, de certa forma, se esgotaram e isso tornou necessário uma mudança do modelo brasileiro de desenvolvimento.
E essa mudança, ela funcionou em algumas dimensões, ela não funcionou em outras, e por isso a gente perdeu essa dinâmica, e agora a gente vai ter que completar essa transição de modelo, se a gente quiser efetivamente retomar essa convergência. Então, acho que um tema que, geral que aparece nessa literatura é a ideia de transformação estrutural. Então, quando você é um país pobre e você está caminhando na direção de um país de renda média, a transição estrutural, essa transformação, você tirar recursos da agricultura, que é um setor menos produtivo, para a indústria e serviços, isso gera um enorme ganho de produtividade. É o que a gente está vendo na China. Então, a China cresceu nos últimos 30 anos, em grande parte fazendo essa realocação de recursos de setores menos produtivos para setores mais produtivos. O que acontece é que quando esse processo avança, e tem claras indicações de que o Brasil em 80 estava muito avançado nesse processo, esse mecanismo começa a se esgotar. E a partir dali, por exemplo, fatores que eram abundantes, como a mão de obra, eles começam a se tornar mais caros. E os ganhos associados a essa realocação e à adoção de tecnologias de outros países também começam a diminuir. A gente estava muito distante da fronteira tecnológica, à medida que a gente vai chegando perto da fronteira, esses ganhos de adoção também começam a diminuir. Então, aí o crescimento passa a depender muito mais do crescimento da produtividade de cada setor do que desse crescimento da realocação de setores. E acho que o ponto mais importante é que o tipo de instituições e políticas que funcionam a partir desse estágio, eles são muito diferentes do que funcionou no passado. Que eu acho que é o comentário do Sérgio sobre o segundo PND. Então, independentemente de entrar no mérito se as políticas do passado foram certas e erradas, o fato que, mesmo que políticas que tenham funcionado no passado, elas podem se tornar disfuncionais à medida que o processo de desenvolvimento avança. Então, eu acho que um grande tema aqui é que, de certa forma, o Brasil começou essa transição, mas está muito longe de completar. Então, isso aqui é a transição estrutural, isso aqui é rapidamente, isso aqui é conhecido. Houve uma enorme queda da participação do trabalho na agricultura. Esse pessoal foi para a indústria e, principalmente, para o setor de serviços, que hoje em dia concentra grande parte da população e da força de trabalho. E o que aconteceu é que, então, como a produtividade na agricultura é muito menor do que na indústria e no setor de serviços, grandes ganhos foram feitos com esse processo de mobilização. De novo, é o que a China está fazendo. Tira da agricultura, joga na indústria e serviços, um enorme crescimento. Mas aí, a partir do momento que você passa a depender do crescimento desses setores, aí a dinâmica tende a se tornar mais difícil. E no Brasil ela foi particularmente difícil, porque a produtividade do setor de serviços desabou, e na indústria também caiu. Com a liberalização comercial, tem vários trabalhos, a Naécio fez um, Pedro Cavalcante Ferreira também tem, mostraram que teve um ganho de produtividade na indústria com a liberalização, mas depois ela estagnou. Então, o grande dilema do Brasil é como sustentar esse crescimento aqui de produtividade nesses dois setores, que tem sido tão difícil. Então, como eu falei, as reformas da década de 90 atuaram na indústria, mas grande parte da população está no setor de serviços. Então, o que aconteceu recentemente? De 1995 para cá, a produtividade estava estagnada até mais ou menos 2003, e aí ela começou a crescer. Essa é a produtividade do trabalho, veio a crise, ela foi um pouquinho interrompida, voltou a crescer, e agora o grande dilema da economia brasileira é que ela está estagnada de novo, a produtividade do trabalho. Então, será que isso aqui é algo definitivo? Ou será que isso aqui é temporário, tem a ver com a crise? Eu acho que esse é um dos grandes temas de discussão. Mas o fato é que isso aqui gerou uma dinâmica muito importante nos anos 2000. Acho que o Regis vai falar muito mais sobre essa questão dos detalhes da produtividade, mas acho que existem algumas evidências de que a produtividade, o dado importante é que ela cresceu em setores de serviços, que eram setores de produtividade muito baixa e que estavam com problemas de produtividade estagnada no passado. Então, o setor financeiro, se a gente pega o período 2003-2008, que foi o período da aceleração, um enorme crescimento da produtividade do setor financeiro. O comércio também, que estava caindo, teve um grande ganho de produtividade no período recente. A construção civil, que tem a ver com crédito, estava tendo um crescimento negativo, passou a ter um crescimento modesto, mas uma grande virada. Mesmo setores de outros serviços, que empregam uma grande parcela da população, também tiveram uma reversão. Então, acho que um dado importante é que houve uma reversão, uma aceleração da produtividade no setor de serviço. Que é um setor, como eu falei, emprega muita gente. Então, setor, outros serviços, mais de 30%, setor de comércio, 16%. Então, e aumentaram a participação. Esses setores, além de aumentar a produtividade, aumentaram a participação também no emprego.
Então, teve uma dinâmica nos anos 2000 que atingiu um setor onde uma grande parcela da população está empregada, que é o setor de serviço. Eu acho que isso vai ser desenvolvido mais pelo Marcelo Neri, por exemplo, mas essa dinâmica está associada à queda da taxa de desemprego, queda da informalidade, redução da desigualdade e a ascensão da chamada nova classe média. Eu acho que o fato que você tinha um setor que demanda trabalho menos qualificado, isso aí gerou uma enorme redução do desemprego, reduziu a informalidade, porque foram contratar no setor informal. O salário de trabalhadores de baixa qualificação aumentou em relação a trabalhadores de mais alta qualificação. Isso reduziu a desigualdade. E teve essa ascensão de grandes segmentos da classe média. Então, essa dinâmica econômica de estimular o setor de serviços em termos de produtividade e emprego, ela teve implicações sociais muito importantes. Então, se essa produtividade parar de avançar, eu acho que certamente vai ter implicações sociais também. E certamente programas de transferência de renda também, né? Bolsa Família, aumento do salário mínimo também contribuíram para a redução da desigualdade. Então, acho que o que gerou isso? Então, acho que aí tem um grande debate, eu não vou ter tempo de discutir isso aqui, mas eu acho que a estabilidade macroeconômica, reformas da década de 90 e início dos anos 2000, crédito consignado, por exemplo, eles tiveram um papel importante no sentido de estimular o crédito, que foi um canal muito importante de aumento da produtividade. A bonança externa também, aumento de preço de commodities e aumento enorme do financiamento externo também tiveram um papel importante. Então, independentemente da razão, acho que a coisa preocupante é que tudo indica que isso aí está, de certa forma, se esgotando. Né? Tantas reformas que eu vou mostrar, elas pararam. Como setor externo, tudo indica que ele não vai crescer como cresceu nesse período. Então, acho que os avanços que a gente teve no sentido de fazer reformas, programas sociais, eles foram importantes para gerar uma dinâmica inclusiva, de crescimento inclusivo, mas isso tudo indica que isso aqui está parando. E aí a questão é o que fazer. Então, voltando ao tema inicial, acho que a grande dificuldade é como é que você faz essa transição para renda alta, que envolve mudar muita coisa. Então, envolve gerar inovação, vai ser um tema discutido aqui, envolve inserir a população na economia moderna, que tem a ver com educação, mas tem a ver também com criação de empregos. Precisa de um ambiente de negócio favorável para criar um ambiente estimulante para as empresas que possam também contratar e gerar empregos de melhor qualidade. Uma rede de proteção social adequada é fundamental. E é preciso uma governança pública de boa qualidade, porque somente um setor público capaz de fazer uma boa regulação e prover bens públicos, ele vai conseguir gerar essa inserção da população na economia moderna. E acho que o ponto aqui é que o Brasil avançou em várias dimensões, como eu falei, fez reformas, melhorou a educação, mas tem muita coisa ainda que está pendente. Então, é uma economia que gera ainda muito pouca inovação. A gente avançou na quantidade de educação, mas a qualidade é muito ruim. O ambiente regulatório é muito caro e complexo, e tem sérios problemas de insegurança jurídica, que a gente está vendo agora o tempo todo na discussão da infraestrutura. Uma redução recente da desigualdade, mas um nível bastante elevado ainda. E se eu tiver certo, quer dizer, se essa dinâmica de serviço parar, acho que não tem nenhuma garantia de que esse processo vai continuar. E um processo de urbanização incompleto, com uma quantidade muito grande de favelas. Então, só estou chegando perto do final, assim, então, o grau de abertura da economia, acho que o Brasil é claramente um outlier. Então, se a gente pega exportações, mais importações sobre PIB, o Brasil, a economia ainda é extremamente fechada. Tanto exportações como importações, qualquer dimensão. E, certamente, como isso aqui é um canal importante de absorção de tecnologias, isso aqui é um problemão. Isso aqui é uma medida de ambiente de negócios, quer dizer, o banco, o Doing Business tem calculado um indicador de distância da fronteira. Então, o 100 aqui seria você estar na fronteira das melhores práticas regulatórias. O Brasil está um pouco abaixo de 50, então o Brasil está muito longe das melhores práticas regulatórias, e está abaixo do nível que seria se esperar da nossa renda. Então, o fato de estar abaixo da reta, quer dizer que a gente faz menos do que seria se esperar, dado o nosso nível de renda. E acho que um dado mais chocante é o fato de que, quando a gente vê ao longo do tempo, essa nossa distância da fronteira do ambiente de negócio já está completamente parada. Então, nós estamos aqui. A Argentina está parada também, mas acima da gente. É incrível. A Colômbia tem tido um grande avanço.
e Argentina, e México e Chile, que já estavam bem acima da gente, também tem melhorado. Então, claramente, assim, embora na América Latina, muito que aconteceu no Brasil aconteceu na América Latina, mas em termos de reformas, o Brasil claramente é um outlier junto com a Argentina. É muito pouco avanço em termos de reforma. Então, só para encerrar, quer dizer, então acho que o dilema é a gente avançar nessa transição em um contexto que vai ser muito difícil, porque vai ser um contexto onde as novas tecnologias elas são muito intensivas em trabalho qualificado. Então, a gente vê que nos Estados Unidos, países da Europa, a desigualdade social está aumentando porque a tecnologia exige trabalho qualificado e os sistemas educacionais não geram mão de obra com a qualificação necessária. Então, se eles não conseguem gerar lá, e a gente vai precisar adotar essas tecnologias para convergir. E a partir do momento que a gente tentar usar essas tecnologias, vai ser muito difícil sustentar a queda da desigualdade. E tem grandes dilemas demográficos, né? Então, o envelhecimento progressivo da população vai ter impacto sério na Previdência. E, como o Naércio vai falar, isso vai ter impacto também em termos de oferta, redução de oferta de trabalhadores. Então, tem sérios problemas aqui demográficos que vão complicar ainda mais esse cenário. Então, só para encerrar, quer dizer, esse exercício de fazer previsões sobre o futuro é muito difícil, né? Então, isso aqui é uma citação do Acemoglu, um trabalho recente, em que ele tenta fazer previsões para os próximos 100 anos. Então, a nossa tarefa aqui é um pouco menos ambiciosa. A gente vai pensar no Brasil nas próximas décadas. Mas acho que o espírito é o mesmo. Assim, pensar sobre o futuro é muito difícil acertar, porque os cientistas sociais têm um péssimo histórico de previsão de futuro. Mas isso ajuda a clarificar quais são os desafios. E, na medida que isso aí força a gente a pensar no passado, isso também vai fazer com que a gente realmente tenha um entendimento melhor do que aconteceu e quais são os desafios que restam para a gente completar essa transição. Tá. Obrigado. Fernando Veloso, que só passou 5 minutos aqui do prazo. Então, vamos começar agora com o segundo apresentação, que é o meu querido amigo Regis. Bom, muito obrigado. É uma honra e uma satisfação estar aqui nessa homenagem ao que eu, ao contrário da maioria, chamo de ministro Regis Veloso, porque ele nunca foi meu professor diretamente, mas sim indiretamente e com muita importância na minha carreira acadêmica e profissional, como eu e ele, uns poucos aqui, sabemos. E é também uma honra e uma satisfação, porque, entre outras coisas, além de um ser humano excepcional, com o qual eu partilho algumas paixões, a economia e o cinema sendo uma delas, sendo duas delas, o ministro Veloso, para mim, incorpora também pelo menos quatro conceitos. Ele é um conceito, em certa medida, é um conceito de honradez, de espírito público, de preocupação com o futuro desse país e, principalmente, de uma ação no sentido de modificá-lo, de mudá-lo numa direção mais positiva para a sociedade brasileira como um todo. É realmente uma satisfação estar aqui hoje. Bom, eu vou tratar aqui nessa apresentação de temas que o Fernando Veloso já tocou e tenho certeza que o Naércio vai usar também. Então, eu vou me permitir ser muito breve nesse trabalho que eu fiz com a ajuda da Júlia Fontes, lá no IBRE. A motivação principal, algo que todos nós já conhecemos, mas que fica muito... Eu vou tratar de três temas interrelacionados, que são esses que estão aqui na tela. Em primeiro lugar, as mudanças demográficas, especialmente impacto sobre oferta de trabalho e crescimento econômico, perspectivas, eu vou fazer uma pequena simulação quanto a isso. Em que medida a mudança estrutural e produtividade têm mudado o Brasil de hoje, dos últimos 10, 12 anos, e finalmente fazer um exercício, uma coisa mais especulativa, tentar, por absurdo, calcular quais seriam os requisitos de mão de obra e que limites eles impõem ao crescimento brasileiro no longo prazo a partir de um modelo, uma coisa muito simples, uma ideia muito simples. A motivação, então, é esse gráfico já muito conhecido, que mostra a rapidez, do meu ponto de vista, eu não sou um demógrafo, mas a rapidez da mudança demográfica no Brasil. Aquilo são as taxas de crescimento médias móveis por décadas,
desde que o IBGE começou a apurar isso. Esse gráfico vai mudar brevemente, porque ele vai incorporar os dados do censo demográfico de 2010. Isso aí é são estimativas feitas ainda em 2008, mas mostra que a economia brasileira, que chegou a estar crescendo em termos de décadas um pouco mais de 3% em dois momentos da história, atualmente cresce muito menos, vai parar de crescer daqui a 30 anos, vai começar a diminuir de tamanho daqui a 30 anos aproximadamente. Essas mudanças são particularmente importantes no que diz respeito à população economicamente ativa. Nós temos ali médias por períodos selecionados. Entre 80 e 2000, a população total crescia 2,3, a população em idade ativa 1,9. Essas taxas caíram drasticamente. O que eu gostaria de chamar a atenção é a projeção para 2000-2010, quando a população total crescerá em média 0,7 por ano, e a população em idade ativa a quase 1,2% apenas. Partindo desses resultados, e baseado no fato de que essas projeções demográficas são muito robustas, a maioria delas muda muito pouco com o tempo, né? A gente já sabe, os demógrafos calculam a partir de tabelas e técnicas específicas a evolução da população à frente há muitos anos. Eu fiz um exercício pequeno, não quero entrar em detalhes aqui dessa quantidade de números, mas só chamar a atenção, isso é uma decomposição de uma identidade que mostra que o PIB é, ou melhor dizendo, a gente pode escrever como uma variação do PIB, se fazer uma decomposição, pode ser escrita como a soma desses cinco componentes que estão aqui, um deles sendo a produtividade da mão de obra, a taxa de emprego, a taxa de atividade, a taxa de participação e a taxa populacional. E, se a gente olha a experiência histórica, eu não incluí isso aqui para não cansar, mas a produtividade tem um peso muito grande para trás e, nessas décadas, por conta do baixo crescimento, a população assumiu um peso maior. Na década de 2000, a produtividade explica mais ou menos 3,6% da taxa de crescimento do PIB. O que eu fiz aqui foi projetar para 2020, a partir de 2010, levando em conta o que a gente já sabe, que é o crescimento da população total e da PIA, que são aquelas taxas que eu mostrei antes. E o que mostra, e o que diferencia os três resultados, as hipóteses em relação às outras variáveis são as mesmas, a relação PIA-PIA varia muito pouco, tem variado pouquíssimo, no exercício supus que ela não vai mudar daqui para frente. O que eu fiz foi apenas variar a única coisa que eu posso mexer nesse exercício. Eu posso mexer com a produtividade. E aqui eu fiz três hipóteses, a primeira, a produtividade crescendo a 1%, a segunda a 2%, a terceira a 3% ao ano. E o efeito disso sobre o PIB, evidentemente, é direto, transmite-se diretamente, né? No primeiro caso, o PIB cresceria 2,3% ao ano, no segundo a 3,3%, e no terceiro a 4,3% ao ano, destacando uma vez mais que cada vez mais no futuro o crescimento depende da produtividade, dada a limitação da demografia, que eu tenho certeza que vai ser explorada novamente aqui mais tarde. Eu passo em seguida ao tema seguinte, que é os padrões de crescimento recente. Fernando Veloso mencionou um pouco isso. Eu estou trabalhando aqui com o período 2000-2010 como um todo e mostro que nas contribuições para o aumento do PIB, considerando 100% o aumento total, essas contribuições foram muito viesadas em favor dos serviços. Os serviços explicam 73% do aumento, a agropecuária 6% e a indústria 20%. Isso contrasta com as participações dos setores no período inicial, onde se vê que sempre que a contribuição é maior do que a participação, o setor puxou o PIB para cima, menor puxou para baixo. Então foi muito puxado por setores como o comércio, intermediação financeira e seguros e outros serviços e, em certa medida, para a administração pública, embora, nesse caso, puxado um pouco negativamente. Qual a importância da produtividade nesses ganhos do período entre 2000 e 2012? Eu uso uma fórmula já conhecida, que foi usada, que eu saiba, pioneiramente no IPEA pelo falecido Arthur Kandal, num diagnóstico da indústria que ficou muito famoso na época, em que permite decompor o ganho de produtividade em duas partes. Eu vou mencionar só aqui o total, porque dependendo da forma como a gente decompõe, os resultados são ligeiramente diferentes.
mas permite decompor os ganhos de produtividade nesse período de 12 anos, entre aquilo que o Fernando Veloso já nos adiantou, um componente estrutural, que é a mudança da mão de obra relativamente para setores com produtividade mais alta, fora dos setores de produtividade mais fraca, que nesse período explica 34, um terço do aumento, e o componente que a gente chama de tecnológico, que são os ganhos de produtividade internos aos setores. Logo, fica claro dessa decomposição que a produtividade ganhou, tem um peso maior, os ganhos internos aos setores têm um peso maior do que a mudança estrutural. Nós temos isso aí separado também para subsetores e é possível mostrar que depois de 2009 o componente tecnológico explica tudo. Não tem nenhum ganho em termos de estrutura, ou um ganho muito pequeno comparado com os ganhos internos aos setores. Esse ganho de produtividade pode ser decomposto, pode ser mostrado entre os setores. E aqui estão essa decomposição mostrada em percentagem do total. Novamente, a gente vê que, como seria de se esperar, como ganhos de produção foram concentrados em serviços, hoje de produtividade também. E destaca-se o caso de intermediação financeira e seguros, também os outros serviços e o comércio. A agropecuária tem uma importância também muito grande, porque é um segmento, é um setor em que a produtividade, com exceção do ano passado, 2012, a produtividade cresce continuamente, uma taxa muito elevada, com expulsão de mão de obra do campo, como todos nós sabemos. Eu passo em seguida à terceira parte, que é tentativa de explorar um pouco mais à frente o que acontecerá se o padrão de crescimento que nós vimos seguindo nessa última década continuar a se projetar para o futuro. Aí vai ser um raciocínio um pouco por absurdo, porque a gente vai ver que a conta não fecha. E quem me chamou a atenção para esse tipo de abordagem foi o Armando Castelar Pinheiro, que há cerca de um ano atrás foi a primeira pessoa a notar claramente, a mostrar isso em artigos, que os setores que mais cresciam na economia eram aqueles setores em que os coeficientes de emprego eram os mais elevados. Isso explicava por que a gente estava tendo taxas recordes de crescimento de emprego. E eu vou me basear nesse fato utilizado para concluir o meu exercício e apresentação. Eu estou ilustrando aqui, para 3 anos, os valores desse coeficiente de emprego. Isso significa que, no total da economia brasileira, no ano de 2000, nós precisávamos de 36 pessoas, quase 37 pessoas, para produzir 1 milhão de valor agregado. 12 anos depois, precisávamos 33,5. Essa redução mostra o que a gente já sabia, que é esse coeficiente de emprego é inverso exatamente da produtividade do trabalho, né? Ele é ocupação por produto, e a produtividade do trabalho é o contrário. Então, está mostrado aqui que, para alguns setores, a redução muito forte implica aumento de produtividade muito alto. E é baseado nessa evolução passada que eu consegui tentativamente projetar para frente e ter os resultados que eu vou mostrar daqui a pouco. Uma ilustração gráfica do achado do Armando está nesse gráfico, que nos mostra que quanto maior o coeficiente de emprego, aqui medido em pessoas por real produzido, tudo a preço de 2009, em geral, maior o crescimento nesse período em 2012. As exceções, que são esses setores que estão aqui embaixo, né, que estão fora de uma reta fictícia que passaria por aqui, são setores, primeiro, intermediários financeiros, que é um setor relativamente pequeno na economia, mas especialmente esses dois setores que têm 2 a 3% do PIB apenas, que é a extrativa mineral e o serviço industrial de utilidade pública. Então, a lei de Armando, de certa forma, se confirma nesse período 2012. A partir daí eu fiz uma demanda, o que vai ser a demanda de trabalho? O que vai ser o nível de emprego, melhor dizendo, deixa eu me corrigir antes que alguém me corrija, o que vai ser o nível de emprego projetado daqui a 8 anos? Eu fiz entre 2010 e 2020 para facilidade, mas é daqui a 8 anos. Para isso eu tenho que adotar alguma hipótese quanto à relação ao crescimento do PIB. Eu adotei duas hipóteses, o PIB cresce 2% ao ano, como vem fazendo nesse triênio 2011-2013, ou 3% ao ano,
acelerando um pouco mais a partir desse ano. E o resultado é que o crescimento pessoal ocupado é de 2,2% ao ano na primeira hipótese e 3,2% na segunda. Ora, vocês dirão, isso aí implica que a produtividade não vai estar crescendo, pois se a ocupação vai estar crescendo mais do que o produto. E é isso exatamente que vem acontecendo nos últimos anos, Fernando Veloso já nos adiantou. Isso aí implica uma taxa de emprego, que é a população ocupada sobre a PEA, maior do que 1, que é obviamente uma impossibilidade. Você não pode ter mais emprego do que PEA. Ou seja, se o padrão de crescimento continuar daqui para frente, a gente chegaria a uma situação absurda. Em números absolutos, para uma população projetada uma PEA projetada de 108 milhões, a demanda chegaria a 112 milhões na hipótese de crescimento mais lento do PIB, a demanda não, nível de emprego, e a 123 milhões na segunda. Como se resolve isso? Tem, na verdade, três possibilidades. A primeira eu não botei. Primeiro não botei porque está longe de qualquer desiderato, que é o país parar de crescer. Se crescer zero, congela a situação de hoje, em princípio, né? Ceteris paribus. A segunda possibilidade é mudar a estrutura de produção, mudar de tal forma que favoreça os setores de produtividade mais alta e, com isso, permita que o PIB cresça mais. Mas cálculos feitos por nós mostram que isso não é viável nesse horizonte de tempo previsível depois de 2012. Essa possibilidade, isso pode adiantar alguma coisa, mas primeiro não tem havido muita mudança estrutural. Segundo, a mudança teria que ser muito grande para que isso acontecesse. Na maioria dos setores a gente não identifica isso. A terceira é um aumento forte e contínuo da produtividade. E é isso exatamente que a gente chega à conclusão pelo absurdo de ter uma PEA superior à população ocupada daqui a alguns anos. Hoje, mais do que nunca, esse é o ponto inicial da primeira decomposição, o crescimento do futuro depende dos ganhos de produtividade. Como? Isso é uma pergunta em aberto. A gente sabe que, no passado, a gente tinha investimento em capital físico humano muito acima do que tem atualmente. Já visto que, nos períodos áureos, a relação capital-trabalho, capital físico humano e trabalho aumentava muito rapidamente e a produtividade também aumentava, em parte por conta disso. A infraestrutura é algo que eu acredito que um dos nossos palestrantes vai tratar aqui, e inovação e mudança tecnológica já foram também mencionadas. Muito obrigado. Bom, e tem... Agradecer ao Regis pela concisão da apresentação, abrangente e no tempo mais curto até. Terceira apresentação agora é do Cláudio Frittag, por favor. Bem, em primeiro lugar, bom dia para todos os senhores, senhoras, enfim, agradecer o convite da Fundação Getúlio Vargas por essa justíssima homenagem ao ministro Reis Veloso. Na verdade, eu me considero apenas um militante do Fórum Nacional, porque há anos que nós estamos lá uma vez por ano, duas vezes por ano. Enfim, essa quinta construção, o Marcelo lembrou que essa é a quinto filho, né, do ministro Reis Veloso. E algo impressionante, porque há 25 anos, esse é o ano de jubileu de prata do Fórum Nacional, permito fazer uma propagandazinha, e são 25 anos de Fórum Nacional. Normalmente, essas instituições dessa natureza, enfim, têm vida curta, e esse não é o caso. O Fórum realmente tem tido uma contribuição muito grande. Eu tenho uma honra de participar anualmente. Esse ano, o Jubileu de Prata, daqui mais ou menos dia 14 de maio, na realidade, uma terça-feira, o Fórum vai dar partida, em 2013, e o tema inicial é Economia do Conhecimento.
Então, eu me vi no seguinte dilema, e me foi pedido para falar um pouco de economia do conhecimento, e eu vou falar sobre economia do conhecimento no fórum. Então, eu me vi no seguinte dilema. Eu não posso fazer um movimento, digamos assim, preemptive, né, como se diz, do que nós vamos falar no fórum, mas pelo menos posso dar algumas indicações. Foi nos dito anteriormente que o ministro, acima de tudo, é um idealista. E para nós sermos idealistas, nós temos que ser também um pouco otimistas. É importante. Eu vou falar sobre a economia do conhecimento e vocês vão me perdoar que, às vezes, talvez eu não seja tão otimista como eu deveria ser. Mas, vamos lá, eu vou tentar não tomar mais do que 10 minutos do tempo, eu sei que tem outros palestrantes. O primeiro ponto é o seguinte, onde é que nós nos posicionamos na economia do conhecimento? Conclusão, depois de olhar os números, depoimentos, etc., mais ou menos há alguns meses que eu venho fazendo isso, é que nós temos uma melhoria gradativa ao longo das diferentes dimensões da economia do conhecimento. O acesso à informação, a educação, que é um elemento transformador da informação no conhecimento. Mas o fato de nós termos uma melhoria gradativa não quer dizer que nós estejamos no caminho certo. Isso pode ser um pouquinho paradoxal, mas, na realidade, a minha impressão é que nós não estamos no caminho certo, apesar de que nós estamos melhorando gradativamente ao longo dessas dimensões. Nós estamos, e a evidência mostra, que nós estamos nos aproximando da fronteira do conhecimento científico. O Brasil, muito grosso modo, nós produzimos, possivelmente, em relação à nossa participação no PIB no mundo, 3 vezes mais em termos de artigos científicos em publicações que são referenciadas, quer dizer, que passam por um processo de pareceristas, etc. Mas nós estamos nos distanciando da fronteira da inovação. Então, acho que o ponto-chave, e que realmente é muito preocupante, é que, de um lado, do ponto de vista da ciência básica, como alguns dizem, enfim, e mesmo das ciências duras, né? Nós estamos nos aproximando do ponto de vista do conhecimento aplicado, do conhecimento útil, particularmente da inovação, nós estamos nos distanciando. O segundo ponto que eu gostaria de dizer, e eu já vou falar por que nós estamos nos distanciando, e os números são realmente muito ruins, me perdoem de novo, eu deveria dar mensagem otimista, não posso dar mensagem otimista nesse sentido. Se nós olharmos qual é a nossa fronteira de oportunidade hoje, onde está a fronteira de universidade para o Brasil, para o nosso país? Em primeiro lugar, nós somos o país mais mega biodiverso do mundo. Isso aí, na realidade, tem uma consequência muito importante. Segundo, nós somos os produtores mais eficientes de biomassa. Também tem um impacto relevante. Terceiro, nós estamos na fronteira da agricultura tropical. E quarto, ao longo de cada um desses segmentos, nós temos um conjunto de clusters, ou agregados, enfim, que sugere que, na realidade, se nós conseguirmos combinar o conhecimento, essas vantagens comparativas herdadas ou criadas, nós podemos transformar o que aparentemente é um retrocesso a um chamado modelo primário exportador, que eu acho que não é isso, para um modelo relativamente sofisticado, quer dizer, para uma economia muito mais sofisticada com base nessas vantagens comparativas. Porém, o desafio que nós temos é que a fronteira do conhecimento aplicado, tanto a fronteira do conhecimento científico, mas a fronteira do conhecimento aplicado se move muito rapidamente. E nós não conseguimos nos mover tão rapidamente. A inovação, que é fundamental para nós nos aproximarmos da fronteira do conhecimento aplicado, enfim, da inovação, o conhecimento em química verde, na biotecnologia industrial, na biotecnologia aplicada à saúde, na biotecnologia aplicada à agricultura. O que é que nós necessitamos para isso? Em primeiro lugar, instituições porosas, em que você tem o acesso à troca entre universidades e empresas. Nossas instituições são muito voltadas para dentro, são fechadas.
Existe um segundo paradoxo. Para nós termos instituições poderosas, nós necessitamos de um regime de propriedade intelectual muito mais avançado do que nós temos aqui no país. E nós precisamos também de um conjunto de incentivos e de normas que não estão presentes. Depois eu vou dar dois ou três exemplos para mim, porque depois meu tempo vai esgotar. Segundo ponto, que o custo de fazer pesquisa aplicada no Brasil, inovação, é muito elevado. Nós hoje, se nós entramos conversando com empresas que têm instituições, laboratórios de pesquisa no Brasil, no México, nos Estados Unidos, empresas brasileiras, nossos custos são três vezes maiores hoje, três vezes maiores do que o mesmo trabalho que se é realizado hoje no México. Os nossos custos são equivalentes hoje, em termos de P&D, aos Estados Unidos. Um pouco mais elevados do que na Europa. O problema não é apenas, eles dizem, mas por que os custos são tão elevados? Porque, fundamentalmente, nós já falamos em produtividade, que a nossa produtividade é baixa. Consequentemente, os custos unitários de trabalho são muito elevados. Nós tivemos uma explosão dos custos unitários de trabalho no país nesses últimos anos. E nossos custos unitários de trabalho em pesquisa, em P&D, também explodiram. E a produtividade é baixa porque a nossa oferta de recursos ela é muito limitada. A maior parte dos doutores e mestres, eu não estou falando que isso é necessariamente errado, mas talvez para o nosso país hoje, na margem, é errado, a maior parte dos doutores e mestres se formam e permanecem nas universidades. Eles não vão para as empresas. As empresas necessitam um mínimo de 2 a 3 anos para transformar mestres e doutores em pessoas que possam ser minimamente úteis nas suas atividades de P&D. Isso custa dinheiro. Além disso, a velocidade, nós estamos perdendo não apenas em custo, mas em velocidade. Obviamente, você pode dizer que as coisas são relacionadas. São. Essas duas variáveis são relacionadas. Ou seja, o custo do P&D é muito elevado, mas a velocidade de fazê-lo também é muito baixa. E por que ela é baixa? Porque as nossas instituições são falhas. Eu vou dar apenas 2 ou 3 exemplos. E você pode generalizar, inclusive, parte desses exemplos. Se você hoje quer fazer um trabalho na área de biotecnologia industrial, você pega um bichinho, você tem que transformar esse bichinho geneticamente. Para você transformar esse bichinho geneticamente, você precisa ir ao CEGEM. O CEGEM é uma comissão instituída no MP em 2001. Nós já temos mais do que 12 anos. E, basicamente, são 27 membros, se não me falha a memória. E você tem um limite de tempo. Você submete e necessita 180 dias. Só que cada membro pode pedir vistas no processo. E, consequentemente, o presidente do CEGEM, que é um professor, enfim, muito conhecido da USP, ele confessa que, na realidade, o processo acaba demorando 2 anos ou um pouco mais. 2 anos em pesquisa biotecnológica é uma vida. O mesmo processo nos Estados Unidos, hoje, o mesmo processo, demora 30 dias. Em vez de 2 anos, 30 dias. Se não há manifestação formal, está aprovado. Isso é apenas um pequeno exemplo. Também na área biotecnológica, hoje, você registrar uma patente, hoje, nos Estados Unidos, 6 a 9 meses. Nosso NPI tem feito um esforço bastante grande, 4 a 5 anos. Isso depois do esforço de simplificação, etc. Então, nós temos obstáculos de natureza regulatória gravíssimos, normas extremamente complicadas, eu não vou, enfim, acho que não é o caso, mas são coisas que, se você olha, são, enfim, paradoxais. Nós temos... Se nós temos a vantagem, nós somos um país mega biodiverso, então, em tese, nós iríamos explorar essa biodiversidade. Hoje, as empresas fogem do uso da nossa biodiversidade, porque elas são multadas em dezenas de milhões de reais. Então, essa é uma área que nós temos que, em tese, uma vantagem comparativa. Vamos explorar exatamente o oposto. As empresas hoje estão em um processo, eu vou falar isso, mas parece uma blague, mas não é uma blague, CEGEM free. Ou seja, você não usa mais o insumo biológico da natureza pelo medo de ser multado hoje, atualmente.
Você usa, você transforma isso, você procura um insumo sintético, muitas vezes importado. Nada contra a importação, nós somos um país extremamente fechado, mas nesse caso é um despropósito. Okay? Por que que você não usa? Porque realmente você tem um risco muito grande. Nós estamos num processo de reforma há anos. Essa MP de 2001 foi um enorme tiro no pé, reconhecido pelo governo. Nós estamos em 2013 e não se consegue, eu estou envolvido nisso, por isso que eu posso falar um pouquinho assim, não se consegue chegar a um consenso nenhum. Então, nós estamos perdendo essa corrida. Mais uma informação, nós temos uma vantagem comparativa muito grande na produção de etanol. Isso foi uma vantagem herdada, sol, clima, etc., e criada ao longo dos anos. Isso vem, inclusive, da década de 70, com o pró-álcool. Enfim, apenas uma informação. A produção de etanol dos Estados Unidos cresce exponencialmente nos últimos anos, sem subsídios. A partir de 1º de janeiro de 2012, o subsídio à produção de etanol de milho nos Estados Unidos é literalmente zero. A nossa produção está estagnada. E uma das razões que a produção está estagnada é que a política de precificação dos energéticos, infelizmente, uma política não faz sentido. Eu não vou também, isso não é o caso, não é o fórum exatamente para discutir isso, mas infelizmente essas coisas estão relacionadas. Voltando à questão da economia do conhecimento, os obstáculos para o conhecimento aplicado são muito grandes. Eles dizem respeito, então, voltando, à ausência de porosidade das instituições. As instituições no Brasil estão voltadas a si próprias, as universidades estão voltadas para dentro. As instituições de ciência e tecnologia, com pouquíssimas exceções, o Instituto Nacional de Tecnologia é uma exceção. Essas instituições estão voltadas para dentro, estão fechadas. Parte disso tem a ver com uma cultura, parte disso tem a ver com normas, parte disso tem a ver com o fato que o nosso regime de propriedade intelectual está completamente desatualizado. Primeiro ponto. Segundo, o custo de fazer P&D no Brasil é muito elevado. E ele é elevado também por uma questão das normas que nós enfrentamos, das normas que nós temos. É fato que o custo unitário do trabalho explodiu, não só para o P&D, para a economia como um todo, mas o P&D também paga esse custo. E terceiro, a velocidade é muito lenta. Na área, particularmente, que nós temos uma vantagem comparativa, que é o uso inteligente da nossa biomassa, por sermos o produtor desse mais eficiente, e particularmente na área de produção de etanol de segunda geração, primeira geração nós estamos perdendo essa corrida, e na segunda geração, onde você realmente tem um conhecimento, a intensidade de conhecimento é muito elevada, na segunda geração nós estamos perdendo igualmente. Existem medidas, nós vamos conversar isso no Fórum Nacional, daqui a exatamente 5 semanas, existem medidas que podem ser tomadas, concretas, operacionais, mudanças de normas, possivelmente com um acordo com os Estados Unidos, onde é o que é o país mais avançado na área de biotecnologia industrial, que talvez seja fundamental para o nosso país, inclusive na área de biossegurança e de propriedade intelectual. Essa é uma área muito nova, 5, 6 anos. Nós não estamos tão afastados, mas não estamos nos afastando da fronteira. E, finalmente, apenas um comentário. Existem outras áreas para serem discutidas na economia do conhecimento, mas as medidas que vêm sendo tomadas são medidas, eu não diria inócuas, porque eu acho que seria uma qualificação extremamente dura, mas são medidas claramente insuficientes. O problema do país hoje, particularmente nessa área, não é simplesmente jogar mais dinheiro em cima da área. Essa é uma alternativa que vem sendo, digamos assim, nós estamos observando isso, não só nisso, mas na economia como um todo. Processos de exonerações, mais financiamento. No caso da transformação do conhecimento em conhecimento útil, não é somente questão de recursos financeiros. Fundamentalmente, os obstáculos de natureza regulatória são dominantes. As questões que acabei de mencionar, essas são as dominantes. Simplesmente nós reforçarmos o orçamento, nada contra, em princípio, de um dos filhos do ministro Reis Veloso, a FINEP, ou mesmo reforçar o orçamento de uma forma talvez heterodoxa do BNDES, não é isso que vai funcionar. Isso, o problema não está aí. Existe uma questão de um erro de diagnóstico
e, consequentemente, erros de medidas. Eu acho que eu vou ficar por aqui, porque eu acho que talvez eu já tenha esgotado meu tempo. Obrigado. Agradecer a Cláudio Sittag, que trouxe coisas que são preocupantes, e depois é saber se os nossos reguladores vão ficar sensíveis aí às observações que foram feitas. Dando prosseguimento, nós vamos ouvir agora o Fábio Giambiadi, que já se adiantou. Bom dia, obrigado a todos. Ministro Veloso, é realmente uma honra estar aqui nessa homenagem. Quando Fernando Veloso me convidou, realmente me senti muito honrado com isso. O Clóvis cometeu uma maldade comigo, porque nessa sequência de hoje, o Fernando começou com uma apresentação neutra, digamos, em relação ao tom. O Regis adicionou algumas pitadas de preocupação. O Cláudio mostrou por que é difícil ser otimista, e eu, no final, falando sobre demografia e previdência, ser otimista se torna quase uma impossibilidade. Tá? Bom, vamos tratar primariamente dos números da previdência, depois um pouco de demografia, tá? E depois falar dos principais desafios e propostas. Tá? A previdência é afetada por um conjunto de normas e de regras que tem levado o peso dessa despesa ao longo dos últimos anos. Tá? Essas são as idades de aposentadoria, não as idades de exigência, as idades em que efetivamente as pessoas se aposentam. Tá? No total, no meio urbano, a média é de 63 anos, né? Sabemos que as mulheres se aposentam 5 anos antes. No meio rural, 59 anos. Por idade, no total, 61 anos, na última coluna. E por tempo de contribuição, no meio urbano, 54 anos, lembrando que no caso específico das mulheres, por tempo de contribuição no meio urbano, na média se aposentam aos 52 anos de idade. Este é um dos elementos explicativos para o peso despropositado das despesas previdenciárias no Brasil comparativamente a outros países do mundo. O segundo é a regra de aumento do salário mínimo, o conjunto de regras, não houve uma única uniforme, que tem sido adotada desde a estabilização. Se a gente começa a contar em 1997, nos últimos 15 anos, nós tivemos aquilo que se gasta com aposentadorias, pensões e benefícios do LOAS e renda mensal vitalícia com salário mínimo, apenas com salário mínimo e piso previdenciário, passou de 1,4% do PIB em 1997 para 3,6% do PIB em 2012. Tá? Isso seria perfeitamente justificável se tivesse sido um componente fundamental do combate, especialmente à miséria. Mas eu acho que não foi o caso, e certamente, se foi, não é mais o caso, tá? Como vou mostrar no slide daqui a pouco. O fato é que, quando se olha para a trajetória das variáveis, tá? Nós vemos que a despesa do INSS, que em 1988, um ano importante, ano da, na época, nova Constituição, era 2,5% do PIB, atingiu no ano passado 7,2% do PIB. Eu gosto de usar a velha dicotomia entre filme e fotografia. Quando se olha a fotografia, ou seja, a imagem de apenas um ano, se compara o que se gasta com servidores inativos e o que se gasta com INSS, a tendência de quem observa é julgar que o problema está nos servidores inativos. Tá? Mas quando se olha o filme, ou seja, o que tem acontecido ao longo do tempo, a imagem muda de figura. Ou seja, no caso dos servidores inativos da União, eles passaram e tiveram um aumento muito grande depois da regulamentação do regime jurídico único. Grosso modo, entre o começo dos 90 e 1995, grandes números, isso é uma variável que passa de 1 para 2% do PIB, dá um salto enorme. Tá? Mas depois ela tem se mantido relativamente constante, no último ano foi 1,7%, 1,8% do PIB. E, por outro lado, a despesa com benefícios do INSS, incluindo os benefícios rurais, mas não incluindo os benefícios assistenciais do LOAS, como eu falei, praticamente triplicou nesse período de aproximadamente 20 anos. O que me deixa particularmente, de certa forma, irritado em relação ao
que na minha modesta opinião, é o mau uso dos recursos públicos, levando em consideração o que seriam as prioridades adequadas, é que se esta tivesse sido a base para o excelente e inquestionável redução da miséria que houve nos últimos 15, 20 anos, eu acho que isso se justificaria plenamente. Tá? Mas quando a gente vai analisar especificamente o universo das pessoas que hoje, evidentemente, se essa conta tivesse sido feita 20 anos atrás, teria sido diferente pelo próprio processo de aumento, mas não substancialmente diferente. Tá? O fato é que se hoje eu pego as aposentadorias e pensões e benefícios assistenciais de um salário mínimo e faço a seguinte pergunta, para quem vai esse dinheiro? Eu vou chegar à conclusão, esses dados são do Samuel Franco, tá? Pesquisador, prestou serviços ao IP durante vários anos, tá? Especialista em microdados da PNAD, são a conclusão de que apenas 1% dessas pessoas se situam no décimo inferior da distribuição de renda. Ou seja, se o que se deseja com o aumento do salário mínimo é melhorar a distribuição de renda, bom, por definição, uma vez que eu pego aquelas pessoas que estão no terceiro ou quarto décimo da distribuição de renda e aumento, eu estou jogando a curva de Lorentz um pouco mais perto da diagonal e, por definição, estou melhorando o índice de Gini. Se o que se deseja é vencer as eleições, as consequências não é preciso ser especialista em ciência política para perceber. Mas se o que se deseja é atingir aqueles que estão no final da linha, vocês me desculpem a crueza da expressão, mas este é o programa social mais ineficiente do mundo. Tá? É difícil conceber algo que gaste rios de dinheiro para só atingir 1% daquelas pessoas que, teoricamente, se desejaria atingir. Fica a provocação para reflexões futuras. Tá? Bom, vamos ver um pouco o que nos dizem os números da demografia no Brasil. Essa revisão de 2008, como o Regis mencionou, provavelmente vai ser revista daqui a alguns meses pelo IBGE. Os indivíduos com 60 anos e mais eram 4% da população total no censo em 1940, e a projeção feita em 2008 para 2050 é que isso deverá alcançar 30% da população. Este gráfico fala por si, não é? Acho que na comparação entre 2010 e 2050, nós temos que a população de 0 a 14 anos era de 49 milhões de pessoas em 2010, vai encolher para praticamente metade em 2050, e por outro lado, a população de 60 anos e mais, tá? De 19 milhões de pessoas em 2010, tá? Será de 64 milhões de pessoas em 2050. Esperamos muitos de nós, né, estar ainda nessa estatística quando chegar o momento. Tá? Aqui estão as taxas de crescimento da população por grupo etário. Acho que o Naércio, na sua exposição, vai tratar da primeira coluna, né? Só faço o enunciado de que o grupo de pessoas, aí claro que se eu pego 20, 64 anos, o número é um pouquinho diferente, tá? Mas claramente nós estamos caminhando rumo à exaustão da capacidade de crescimento com base no crescimento da mão de obra, que bate exatamente com aquilo que o Regis já tinha anunciado. Tá? E a população com 60 anos e mais, tá? Que na década passada cresceu 3,3%, por essa projeção, vai crescer 3,9% na atual década. Tá? Nós temos aqui uma comparação dos três exercícios de projeção feitos pelo IBGE nos últimos 15 anos. Tá? O Regis se referiu à revisão de 2008, tá? Mas essa é a terceira revisão dos últimos 15 anos. A primeira foi a revisão de 2000, tá? Que já aumentava, já mostrava uma tendência preocupante em relação ao que isso significa para a capacidade de crescimento futuro do país e para o desafio fiscal de aumento da população idosa. Tá? Nós tivemos uma primeira revisão disso em 2004, que já mostra uma trajetória mais acentuada, e uma revisão mais acentuada ainda em 2008. Tá? Se não me falha a memória, na revisão de 2000, a população de 60 anos e mais estava prevista em 2050 em 22% do total, 21% aí pelo óleo, e essa proporção na revisão de 2008 vai chegar a 30% do total. Quer dizer, não apenas são dados que mostram
tendências, como além disso, a cada vez que os dados são revistos e chegam novas informações, tá, esta tendência se torna mais acentuada. Tá? Eu quero concluir com algumas proposições e ideias, tá, relacionadas com o que eu considero que é a necessidade do Brasil superar o fim do autismo nessa discussão. Tá? O Brasil é um país que, com uma certa vantagem de olhar isso com um olhar estrangeiro, né? De quem chegou no país, enfim, algum tempo depois de ter nascido e ter a oportunidade de ver fora, a gente tem uma enorme dificuldade, como país, como sociedade, de lidar com a questão previdenciária, tá? Com uma situação de natural, as pessoas trabalharem mais tempo e se aposentarem mais tarde, que é uma dificuldade que eu identifico como sendo algo análoga à que os venezuelanos têm para a ideia de serem taxados. Tá? Eu trabalhei 2 anos no BID, trabalhando como country economist da Venezuela, e era inacreditável, porque a gente ia na Venezuela, onde as pessoas estão acostumadas a que a PDVSA, que é uma grande Petrobras, pague tudo, e a ideia de ser taxada, que forma parte, enfim, das convenções sociais de qualquer sociedade democrática minimamente civilizada, era um negócio absurdo. Tá? E as pessoas simplesmente não concebiam, não, mas ser taxadas por quê? Tá? E no Brasil há uma enorme dificuldade de aceitar ideias relacionadas conceitualmente com questões básicas da Previdência que em outros países são voz corrente. Tá? Eu, enfim, nunca fui candidato a nada, nem pretendo ser. Evidentemente, há maiores graus de liberdade para opinar sobre o assunto como um simples acadêmico do que quando se é político, se disputa algum cargo. Tá? Mas, modestamente, tenho mais de 20 anos de debates, tá? Enfrentando plateias hostis, etc. Tá? E eu sempre digo com isso que o maior elogio profissional que eu recebi na minha vida foi de uma liderança na PUC, da CUT, que uma vez assistindo uma apresentação desse tipo, tá? Foi o primeiro a se manifestar e depois de dizer a frase de reverência ideológica, né? Dizendo que estava impressionado com a crueldade do professor Jean Biagi, né? Frisando a expressão crueldade, disse que o que mais o deixou preocupado é que fui convincente. Eu me debulhei em lágrimas pelo agradecimento, né? Porque ele evidentemente não gostou, mas não sabia por quê. Tá? Então, o que eu acho é o seguinte, com essa modesta experiência de 20 anos, é preciso perder o medo de abordar claramente a questão previdenciária. Ninguém gosta de ter que trabalhar mais para poder se apresentar, mas não se deve subestimar o poder de persuasão baseado no respeito pelo cidadão, nas comparações internacionais e na exposição das tendências demográficas. Evidente, tá? Ninguém é bobo, tá? De achar que não vai ter candidato nenhum à presidência que vai fazer campanha, passeatas em defesa da Previdência, isso não existe, obviamente. Tá? Mas há formas e formas de abordar isso com ambiguidade, que depois permite encarar essa questão de uma forma franca e conseguir aglutinar maiorias parlamentares em torno disso. Tá? Os temas principais são a idade, a aposentadoria por idade é adequada, mas acho que não vai ser para o Brasil daqui a 20 anos, e está na hora de começar a discutir isso. Tempo de contribuição, certamente algo que teria que ser revisto para as novas gerações e com uma regra de transição absolutamente razoável para quem já está no meio do caminho. Temos que encarar cedo ou tarde essa realidade de que a regra da aposentadoria das mulheres terá que ser revista, mesmo que eu me incluo entre aqueles que acham que pode haver uma defesa conceitual para alguma diferenciação entre gêneros, mas 5 anos é realmente algo totalmente inconsistente com as tendências demográficas do país. Em matéria de pensões, aqueles que se debulharam sobre o assunto sabem que o Brasil tem o regime de pensões especificamente mais generoso do mundo, definitivamente, é um outlier completamente em qualquer comparação internacional. Quando se compara o que o Brasil gasta com previdência com o que outros países gastam, o grande problema está nas pensões e é preciso cedo ou tarde também rediscutir a questão da vinculação entre o piso da Previdência e o salário mínimo. Tá? O último slide técnico, tá, é para um chamado de atenção para algo muito pouco discutido, mas extremamente importante. Todos nós
Temos amigos, tá, que se aposentaram com benefícios de algum dos fundos de pensão, principalmente ligados a ex-estatais ou ex-estatais, tá? E são pessoas que tiveram a felicidade de basicamente manter o padrão de vida. Pessoas que chegaram em altos cargos merecidamente nas suas respectivas funções, se aposentaram com uma contribuição X ao longo de 30, 35 anos e mantiveram o padrão de vida. Muito bem. Isto era possível no Brasil de taxas de juros como essas taxas de juros enormes que a gente teve nos últimos 20 anos. Este mundo acabou. Tá? Eu fiz um exercício simples aí para o valor da renda complementar para quem deposita todo ano R$1.000. Tá? Vamos pegar o caso, no primeiro caso, uma pessoa que se aposenta aos 60 anos e depois vai fazer retirar durante 20 anos. Tá? O caso de baixo é quando as retiradas se sucedem por 25 anos. Tá? Então, no primeiro caso, para um início de contribuição aos 20 anos, tá? Quem contribui durante 20 anos, contribui durante 40 anos e depois vai fazer retirar durante 20 anos. Tá? Então, na primeira linha, para uma taxa de juros de desconto de 6%, tá? Que era a taxa de desconto atuarial utilizada pelo sistema de pensões no Brasil até recentemente, essa retirada mensal poderia ser de R$13.493 por um período de 20 anos. A simples redução da taxa de juros, tá? Gera uma redução desta capacidade de retirada para aproximadamente metade. Tá? As pessoas não estão preparadas para o que esta realidade significa. Tá? Isto é um problema porque quem contribui não está preparado, não está sendo advertido, e as pessoas do sistema tendem, eu convivo um pouco com esse meio, tendem a reagir diante desse desafio com a ladainha de que é necessário aceitar mais riscos, ir mais para a renda variável, etc, etc. O que é tudo verdade. Mas, mais riscos e mais riscos. Tá? Isso significa que eu posso ter uma contribuição maior, mas se eu se o fundo tiver feito uma aplicação errada, na verdade eu posso ter uma aposentadoria substancialmente inferior à prevista. Tá? Não tem jeito. Assim como no caso da regra geral, vai ser necessário que as pessoas trabalhem mais anos, no caso da aposentadoria complementar, não há saída. É necessário que as pessoas contribuam com uma proporção maior do seu salário, o que por uma questão de coerência e uma ideia que estou tentando levar para o BNDES, o que significa que agora, além de ser muito popular entre os velhinhos, sou muito popular entre os meus colegas de profissão lá no banco. Tá? Eu queria concluir com duas observações. Às vezes, a minha experiência é que é mais fácil passar uma mensagem com alguma epígrafe do que com 20 ou 30 slides de números. Tá? Isso é uma frase do Fernando Henrique Cardoso, na contracapa de um livro que tive a satisfação de publicar com o meu amigo e empresário amigo Paulo Tafner. Tá? Diz o seguinte: Maquiavel dizia que os problemas políticos, em seu início, são difíceis de ser percebidos e fáceis de ser resolvidos, ao passo que, quando se torna fácil percebê-los, já então é difícil resolvê-los. Tá? O dito do pensador florentino se aplica ao problema previdenciário no Brasil. Tá? Eu diria que essa frase é dita não apenas como ex-presidente, mas também como sociólogo, eu reputo ela de grande sabedoria. Tá? E a última é de um comum amigo de muitos dos aqui presentes. Tá? Nesse mesmo livro, tá? A gente pediu o prefácio para o Joaquim, e ele fecha o seu prefácio, o livro é de 2010, e naquele ano estava se comemorando os 40 anos da conquista do tricampeonato da seleção brasileira de futebol no México. Tá? E então estava gerando uma série de programas recordatórios de Pelé, Jairzinho, aquela geração fantástica. Tá? E ele fecha com a seguinte frase: para os que acham que nos prepararmos para 2050 é um exercício de futurologia distante, basta lembrar que a distância até lá é a mesma que existe entre hoje e 1970. Tá? É por isso que, na epígrafe de outro livro, a gente publicou com outro autor, a frase do Paul McCartney, Yesterday Came Suddenly. Muito obrigado. Agradecer também aqui ao Paladino, que tem sido realmente recorrente aí em termos da sua pregação. Nós encerramos esse primeiro painel agradecendo aqui, mas algumas previsões não são nada assim tão risonhas para o Brasil de amanhã.
Muito obrigado e depois nós vamos começar então com o próximo painel.